Jet Set. Oferecimento Bourbon Hotéis e Resorts. O jeito brasileiro de hospedar. Renault Stepway. A altura da sua aventura. Venha se divertir e saborear a boa e original cozinha napolitana. Lelis Trattoria. Investir no futuro é viver. Ademilar, consórcio de investimento imobiliário. O investimento da sua vida. Enxovais Douro, requinte, qualidade e beleza, tocando e envolvendo sua família na intimidade do seu lar. Olá, boa noite Curitiba, boa noite Paraná, boa noite Brasil. Olha, o Jet Set de hoje está começando e chega com várias novidades bacanas para vocês. A Artefato Curitiba lançou nesta semana suas novas vitrines com badalado coquetel na loja da Comendador Araújo, no Batel. Os novos espaços são assinados cada um por 4 escritórios de arquitetura da capital e homenageiam algumas personalidades da cidade. Confiram. Entrevistas aqui nesse coquetel de inauguração das novas vitrines da Artefato, pela vitrine que homenageia a Laura Simões de Assis e o Guilherme Simões de Assis, que é seu irmão gêmeo. O Guilherme já precisou ir embora. E a vitrine é assinada pela arquiteta Cris Daros, que homenageou os dois irmãos aqui, galeristas, que são os comandantes da Sim Galeria de Arte. E o espaço chama-se Loft dos Galeristas, né, Cris? Exatamente, uma homenagem a esses jovens talentosos, com super bom gosto, que estão trazendo cada vez mais novidades para Curitiba, com muito conteúdo, as obras de artes. Então hoje eu estou super contente, super feliz que a gente pode unir a arquitetura com a arte, daí é uma combinação infalível. É verdade. Agora, fora, né, o mobiliário aqui todo, Artefato, as obras de arte, claro que são lá da Sim Galeria, né? Sim. Então, esses mobiliários maravilhosos, Artefato, que a gente trabalha com cores, texturas. Daí vem a cerejinha do bolo, que são os quadros maravilhosos da galeria deles, que eu sempre uso muito nas minhas obras, porque a gente traz conceito, traz riqueza, traz cultura, né? Não tem coisa melhor que isso. Verdade. Ô, Laura, como é que você... Eu vou ter que fazer essa pergunta para você só, mas a resposta seria dos dois, né? Como é que vocês, irmãos, estão se sentindo com essa homenagem da Cris, emprestando a personalidade de vocês para uma das vitrines aqui da Artefato? Eu estou super feliz porque a Cris é uma grande parceira da galeria e ela esteve lá, escolheu as obras, ela já chegou super aberta, pensando no tema Nova York, então a gente direcionou juntas, escolhemos juntas as obras. A gente tem, por exemplo, a obra do Isidro Blasco, que representa a ponte do Brooklyn em Nova York. Aquela obra ali atrás toda recortada, né? Exatamente, é uma fotografia, ele também ele é formado em arquitetura, e ele faz uma fotografia quase um 3D. Então, essa obra representa Nova York e representa também a arquitetura que está ligada com a crise e com o Artefato. Agora, quando você e o Guilherme olharam aqui, quem disse primeiro, isso aqui tem mais a minha cara? Acho que os dois, a gente se identificou super bem com o projeto. Por exemplo, o cimento queimado na parede é lindo. Então tudo foi bem, bem pensado. E a gente está bem feliz com o resultado. Assim, galeria, já tem quantos anos? Tem o quê? Uns 5? Assim faz 6, agora em junho. 6 anos. Que é a galeria aqui anexa ali a Simões e Assis Galeria de Arte, que é dos pais, né, da Laura e do Guilherme, ali na Casa de Pedra, e é uma galeria com conceito totalmente de arte contemporânea, né? Isso, assim a gente trabalha com alguns jovens artistas com arte contemporânea, então a gente tem pintura, fotografia, escultura, objetos, instalação, vídeo, e a Simone de Assis já é o contrário, ela trabalha com artistas modernos e consagrados, então assim acaba sendo uma aposta, né? A Simone de Assis, os artistas já são todos bem encaminhados. Os artistas, tanto da Sim quanto da Simões e Assis, estão sempre presentes aqui nos espaços do Artefato. Estão sempre presentes, exatamente. Os arquitetos escolhem as obras.
para estarem aqui. É um joguinho de quebra-cabeça. Quando um projeto fica bom, são tantos detalhes que eles se harmonizam e daí a gente tem um resultado que eu acho que eles ficaram bem felizes. Eu consegui valorizar os móveis, valorizar a arte, né? E dar essa personalidade arrojada que realmente esses dois trazem para a nossa cidade aqui com muita força, apresentando cada vez mais novos artistas, mas com muito conceito, com muito conteúdo que para a gente, arquiteto, ter esse acesso é maravilhoso. O que tem de novidade aqui dessa coleção do artefato que você usou aqui no espaço? Então, tem vários lançamentos, né? Então, essa cabeceira, que é uma cabeceira com detalhes, você vê, ela tem uns detalhes todos de textura também. Então, a gente busca, até no mobiliário, esse jogo de textura, jogo de cores. Tem novas cores de acabamento, os tecidos, artefatos que são maravilhosos, que sempre traz esse aconchego. Tem uma cadeira maravilhosa, que é a cadeira Pipo, que eu acho que é a cadeira de escultura mesmo. Então, ela traz essa coisa da escultura para os móveis, super confortável. Acho que é o conjunto todo que agrada os móveis da casa. Parabéns pelo espaço, está muito bonito, né? Artefato, como sempre, faz coisas de muito bom gosto, né, Laura? Sim, os móveis, a escolha da Cris, estão lindos, adoramos. Olha, estamos aqui agora no Estádio Inverno da Mariana Paula Souza, que é arquiteta também, e é um Estádio Inverno de uma pessoa muito especial, muito exigente, ou até crica, né, Mariana? Que é o Fabrício de Macedo, meu amigo, presidente do LID Paraná. A Mariana escolheu o Fabrício e a Débora como homenageados aqui desse Estádio Inverno da sua vitrine na Artefato. Primeiro, eu queria que você dissesse por que você escolheu o Fabrício e a Débora. Bom, além de eles serem pessoas de extrema personalidade, eles são meus clientes, eu já fiz alguns projetos para eles. Então, quando eu fui convidada para fazer essa mostra, eu de imediato imaginei ele, por ele ser essa pessoa carismática que ele é, e que todos os projetos que a gente tem desenvolvido são de extrema personalidade. Ele sempre coloca alguma coisa que tenha realmente a característica dele, ou que tenha uma história de vida. Então, isso é muito legal para o arquiteto, porque dá uma história realmente para o espaço. O Fabrício, não só ele e a Débora são muito viajados, né? Um casal que viaja muito, já rodaram o mundo aí várias vezes, então devem ter muita influência também, né? Sim, muita influência, e aí entra o destino, que é um destino talvez não habitual, né? Que é Gramado, uma cidade fria, e aí a gente escolheu por ser já na época do inverno, então a gente poder usar bastante pele, bastante coisas desse sentido, que eles gostam também bastante. Agora, Fabrício, eu que conheço a sua casa, isso aqui tem um quê da sua casa, né? Tem muito, na realidade. O que acontece? Quando a Mariana nos convidou e veio com essa ideia de Gramado, e vou te ser sincero, não conheço Gramado. Te disse? É um fato. Mas desde a minha infância, meu pai morou no interior, trabalhou muito com gado, com insumo agrícola, e ele adorava o couro. Então eram aquelas coisas como chopanas, e eu cresci um pouco com isso e tentei remeter dentro dos projetos que a gente pôde desenvolver, que a Mariana nos auxiliou, a nossa casa, praia, ela fez a barbearia do Fabricinho, o projeto da Mariana. Da Navalha Beer. Do Navalha Beer. E trocando essa ideia, enfim, ela pescou um pouco das coisas que a gente gosta, conhece bem a nossa casa, e sem dúvida, eu achei fantástico. Muito bacana. Perguntei para a Mariana, inclusive, será que cabe tudo isso que está aqui lá em casa para a gente fazer uma mudança? Ela falou que dá um jeito. Porque você disse que não conhece Gramado, mas o mundo todo você conhece, né? Sim, a Débora. O mundo inteiro ainda não, algumas coisinhas. Estamos trabalhando para ver se a gente consegue juntar um pouquinho mais para viajar. Bom, eu soube que até o governador Beto Richo esteve aqui hoje, né, te prestigiando, que é seu grande amigo, né? Veio aqui, ele, mais alguns secretários. É, na realidade o que acontece? Eu não tinha chegado ainda, né? Porque eu estava lá na redação fechando minha coluna, o blog. Tá corrido. Na realidade o Beto é um super parceiro, amigo, nos gostamos muito, as nossas famílias são amigas. E isso é muito bacana, porque a melhor forma de prestígio, Bessa, você sabe muito bem, é a presença daquele que você gosta e convida. Então, se a gente convida algumas pessoas, primeiro preciso agradecer a Mariana por ter me convidado,
que é uma forma de prestígio, e repassamos esse convite a algumas pessoas para ver esse espaço lindo, incrível que ela criou. E o Beto, como amigo, uma figura fantástica, tem um coração gigante, veio aqui nos prestigiar. Débora, eu queria chamar aqui um pouquinho a Débora. A Débora não é muito de microfone nem de câmera, mas, desculpa, eu sei que você não é muito, né, de luzes, câmeras, mas eu queria saber o que você achou aqui da homenagem da Mariana, se esse estar de inverno aqui tem a cara de vocês. Ah, eu achei que está bem o estilo do Fabrício. Ela escolheu alguém especial para homenagear e a gente agradece bastante. Ficou bem legal. A Débora e o Fabrício são um casal de empresários, né? Lá da Pro Eventos e tal. Quem é que dá mais palpite na casa lá, assim, de decoração? É você ou é o Fabrício? Acho que sou eu. Ainda é você. O mobiliário eu sou e atrapalho bastante o arquiteto, né? A Mariana que diga. Na verdade, a Mariana sofre bastante com a Débora, porque a Débora gosta muito disso. Então, principalmente na parte da decoração, projeto não tem a dúvida, a Mariana sempre fez, a gente sempre aprovou, mas na hora dos pitacos, assim, de algumas coisas, aí elas se juntam, porque senão a Débora não ia deixar a Mariana sozinha. Agora, Mariana, o que tem aqui de novidade da Artefato? Estou vendo muita coisa aqui, tem até uma lareira. Na verdade aqui é a linha da Beach Country, então o que é bem legal é que a gente pode misturar bastante peles, tecidos diferentes. E eu acho que o destaque maior são os objetos mesmo, a parte pessoal deles, como a cabeça de búfalo, a gente ter colocado uma lareira numa pedra fora do tradicional, que é o Toscana Levigado, assim como o revestimento de papel de parede, são as coisas que realmente fazem o complemento, claro, e o mobiliário todo do Artefato ajuda muito, né? Alguma peça em destaque que você colocou aqui? Tem a poltrona na cor pumpkin, né, que é uma abóbora, que ela é de bastante personalidade, então acho que... Como o Fabrício? Como o Fabrício, então essa seria a peça de destaque hoje aqui do ambiente. Então, parabéns a você, parabéns aqui ao casal, né? Como eu disse aqui no início, o Fabrício é presidente do LID Paraná, né? O próximo evento do LID é quando? Dia 28 de junho com o Marcos Troirro. O Marcos Troirro foi um dos criadores, os idealizadores do BRIC. Brasil, Rússia, China Rússia e Índia e África. Bom, enfim, ele é fantástico, professor da Columbia University. Aí nós temos já para o dia 3 de agosto, esse é um evento que eu acho que é imperdível, não só para os empresários, os nossos filiados do LID, mas como uma sociedade organizada inteira, eu acho que vale a pena escutar. O João Dória Júnior vai estar aqui conosco. Prefeito de São Paulo, né? Prefeito de São Paulo. Talvez futuro candidato a presidente aí. Eu diria o seguinte, nós estamos até brincando já entre os amigos em grupo. Honestamente, João Dória presidente. Eu acho que é até slogan, hein? Tá bom. Parabéns, parabéns, Mariana. Obrigada, obrigada. Já já vocês conferem aqui no Jet 7 a segunda parte do coquetel de lançamento das novas vitrines da Artefato Curitiba. Tem muita coisa legal para conferir aí. O investimento mais atrativo que existe não é o ouro, não é o dólar, nem são as bolsas de valores, mas é viver. A vida rende dividendos diários. E quanto mais vida você vive, mais rico você fica. Invista na sua vida com a segurança e a rentabilidade da Demilar Consórcio de Investimento Imobiliário. A Demilar Consórcio de Investimento Imobiliário. O investimento da sua vida. De se sentir mais alto. Renault Stepway, a altura da sua aventura.
O tempo em que roupas para cama, mesa e banho eram apenas acessórios em uma casa, passou. Hoje, além de conforto e beleza, essas peças são ponto-chave na decoração de ambientes. A Enxovais Douro, além da linha completa da Budmeier, importa uma linha de antialérgicos da Alemanha, que inclui travesseiros e cobertas. Enxovais Douro. Requinte, qualidade e beleza. Tocando e envolvendo sua família na intimidade do seu lar. Nas noites da Lelis Trattoria é tradição as porções fartas, a grande variedade das delícias da cozinha italiana, ambiente aconchegante e um atendimento personalizado. Já no almoço você pode degustar os diversos pratos executivos e todos os dias o estacionamento é gratuito. Lelis Trattoria, há 35 anos uma empresa de família, onde nossa maior especialidade é fazer você feliz. Aguardamos sua visita. Rua Gonçalves Dias 51 Batel. Reservas 3242-9320. É Vero, é Lelis. We can stay together. A life would feel so much better. Together we can fly. Feels nice just like a smile. That day the sunshine. Bourbon Atibaia. A sua diversão em família. Vamos voltar então ao Artefato Curitiba, onde aconteceu nesta semana o coquetel de lançamento das suas novas vitrines. Olha só, agora estou aqui no Star da Ilse Lambach, que é o espaço aqui assinado pela Carla Kiss, que também é arquiteta. Uma das quatro vitrines que estão sendo apresentadas hoje pela Artefato, nesse coquetel bastante badalado, inclusive com a presença aqui do governador Beto Richa, enfim, de muitos convidados de cada um dos homenageados. Ilse, primeiro parabéns, né, por essa homenagem que você está recebendo aqui da Carla e da Artefato. Você sabe, é uma alegria que assim, não tem tamanho, eu não tenho como descrever. E quando a Carla, ela me convidou, isso em dezembro do ano passado, eu me dei conta e eu fiquei emocionada. Mas hoje me tomou assim, uma emoção, um sentimento que vai ficar sempre na minha vida. E você que está acostumada a organizar festas como essas, festas luxuosas, festas elegantes, super badaladas, né? Hoje você está aqui de convidada. De convidada. De homenageada. E homenageada por uma amiga e profissional maravilhosa, de uma beleza incomparável. Eu estou muito, muito feliz. Ô Carla, e bom, primeiro eu queria saber como é que você... Porque quando vocês fazem algum espaço, e agora Artefato de uns tempos para cá tem incluído pessoas, personalidades dos seus ambientes, né, para serem homenageadas. Como é que vocês chegam porque existe um leque muito grande aí de pessoas que podem ser homenageadas. Com certeza, a gente passa pela cabeça quem a gente poderia, mas eu acho que o importante é a gente admirar de verdade essa pessoa, a gente se identificar com o trabalho da pessoa. Eu conheço a Ilse há anos, acho assim que, primeiro, mulheres batalhadoras que merecem o respeito da gente. Eu adoro o trabalho dela, ela é uma pioneira em tudo que ela faz. Então, foi o momento que eu achei de conseguir conciliar tudo isso e estar podendo homenagear uma pessoa muito querida. E também porque tem o seguinte, né? Você, quando escolhe a pessoa, tá, vai ser a Ilse. Aí você tem que pôr no ambiente um toque que remeta a essa pessoa, né? Aos seus hábitos, né? Enfim, à sua vida. Exatamente. A proposta era que a gente conseguisse tentar traduzir no espaço um pouquinho da elegância que essa mulher tem, um pouco de todo esse estilo dela. E foi essa a proposta que a gente tentou trazer para o ambiente. E o que você colocou aqui dessa linha nova da Artefato?
puxa, praticamente a maior parte das peças são dessa fase do lançamento deles. Mas os aparadores, eu tenho um carinho muito especial, essa questão da madeira de demolição, esses puffs, os puffs Annecy, que tem essa franja. Acho que a gente identifica muito isso, a mulher gosta muito dessa linha. A questão das lâminas, as madeiras naturais, as cores, tudo um pouquinho tem essa coisa da identificação. Quando a gente faz uma amostra, uma vitrine, a gente fica muito mais à vontade para fazer alguma coisa mais próxima da gente, né? Tentei trazer a ideia de Chicago, que é uma cidade que a gente respira a arte. Então, o espaço, a gente está homenageando o José Gonçalves, a gente tem a Malu Rogers. A ideia foi trazer a arte também para dentro do espaço. Eu acho que essa mulher merece. É, a Malu Rogers, que você citou, essa artista, né, que fez esse quadro aqui, que está atrás aqui da gente, né? São esses rostos, né, femininos aqui. E o Zé Gonçalves é aquele ali que está na parede, né? Que é um artista plástico de Londrina, super renomado. Exatamente. Eu, particularmente, faço parte do fã-clube dele, agora da Malu também. Então, essa foi a proposta, tentar mostrar, respirar a arte no ambiente. A questão dos geométricos, das formas, foi para trazer tudo isso. Ilse, eu acho que o estar da Ilse está completamente dentro do seu espírito, né? Do seu estilo de vida, né? Realmente, a Carla é uma amiga, como bem ela falou, de muito. E é uma profissional incomparável, que tem uma sensibilidade absurda, que conseguiu absorver exatamente o que eu vivo. Toda a minha história é baseada em arte, em cultura. É isso que eu trago para a minha vida profissional. E ela conseguiu, com esse espaço, trazer realmente a minha identidade. É de uma profunda gratidão eterna pelo que ela criou. Olha, eu vou pedir desculpa para vocês, mas eu vou começar essa entrevista de boca cheia. O que que é? Esse é um brigadeiro de canela feito com uma massinha de canela e dentro ele é recheado com uma macadâmia espelhada. Hoje vou dizer que é o doce que está à frente da maioria deles, é o nosso carro-chefe da linha dos brigadeiros gourmet. E eu achei que ele encaixaria perfeitamente essa textura e esse cheiro, esse aroma da canela com o ambiente desse espaço. Bom, o que tem a ver brigadeiro de canela, né? Com artefato. No seu caso aqui, tem tudo a ver, né, Jacqueline? Então, na realidade, o que que acontece? A escolha dos doces foi uma escolha conjunta e nós escolhemos assim, tudo que eu coloquei no nosso espaço, que foram as texturas do local que nós estamos representando, que são as Montanhas Rochosas do Colorado. Então, assim, os doces da Simone têm a textura e têm a cor que eu queria que representasse no meu espaço, que é o verde do pistache, a canela, que é o marrom, o nosso chocolate belga, que é um nozinho, que é... Quando vocês falam, posso provar? Pegam ali para mim, por favor. Bom, enquanto isso... Ela fez um nozinho de chocolate, que é um tronquinho de chocolate, que são as lenhas que a gente aquece as lareiras. Vire para a câmera ali, por favor. Olha, é um mimo, né? Legal, hein? Agora, então, enquanto vocês falam, eu vou provando aqui. É, mas antes, deixa eu fazer a próxima pergunta. Bom, a Simone, né, gente, é uma... Posso te chamar de doceira, né? Pode, claro, lógico. Eu sou uma doceira, inclusive com muito orgulho. As pessoas às vezes brincam comigo que eu deveria dar um nome mais
mais sofisticado, mas eu acho que ele é o nome que combina comigo, é um nome forte, é um nome de referência da minha família, da minha mãe. Então, a doceira é a minha profissão. E uma das mais requisitadas aí de Curitiba, que a Jaqueline Zene resolveu homenagear aqui no seu espaço, que se chama... É um espaço, um winter living nas montanhas rochosas do Colorado. E cada espaço homenageia uma pessoa, uma personalidade e também tem uma cidade associada. Né? Uhum, com certeza. Nossa cidade é um Vail, no Colorado, que fica nas montanhas rochosas dos Estados Unidos. E ele tem um quê country assim também, né? Tem uma pegada, vamos dizer assim, um living country, né? Que usa muito a textura da madeira, o couro, a pele, os elementos da natureza. Isso que eu tentei trazer para dentro do meu espaço. Ô Simone, eu estou louco para comer aqui, mas eu não paro de fazer pergunta. Mas aí, como é que pintou assim, essa homenagem? Se bem que isso acho que a Jaqueline que podia falar. Sim, a Simone é uma pessoa muito especial há muito tempo. No começo da minha vida profissional, porque eu comecei um pouco mais tarde, depois de uma certa maturidade, e eu comecei fazendo festas de casamento, e eu fiz uma festa linda, onde a gente teve uma empatia muito grande naquela festa, e tinha sempre uma energia muito boa. E tudo que a Simone faz, e aonde ela faz, eu acho que ela faz com tanto amor, com tanta emoção, e a gente... trabalha, e é o que eu também trabalho no nosso espaço, dentro do nosso escritório. A gente coloca a alma e a emoção dentro daquilo que a gente faz. E a gente faz com muito amor, né? Então é essa empatia nossa. Como são os seus doces, né? É um trabalho, vamos dizer assim, bem caseiro, um trabalho onde envolve amor demais, mesmo porque é um trabalho familiar. Então, é isso que a Jaque falou, é realmente uma verdade. A gente tem uma energia muito boa, como eu tenho com outras pessoas, mas aqui a gente considera um casamento perfeito, o meu e o dela, né? Isso é super bacana. Ô Jaqueline, e o que tem de novidade aqui nesse espaço da Simone, aqui da Tefal? Eu não sei se a gente pode dizer novidade, mas eu acho que tem uma proposta de trabalho, uma proposta onde a gente está usando a pedra como elemento natural, que remete ao muro de Gabião, que a gente vê muito isso em qualquer parte, não só no Colorado, mas em qualquer região, né? E foi isso que eu tentei remeter aqui, uma estrutura em pedra, que é uma tendência natural de nós usarmos hoje nos projetos, não só como uma tendência natural, é uma proposta de projeto. Aqui nós temos uma proposta de projeto. Você gostou? Eu amei, adorei. Achei o convite da Jaque, quero aproveitar já e agradecer. Me senti super lisonjeada, porque é um trabalho muito árduo, de muitos anos, onde a gente veio galgando com a minha família para chegar num momento tão exuberante como o de hoje. Então, eu gostei há pouco, eu amei e estou me sentindo plena hoje. Olha, estou aqui com o Pedro Torres, que é o superintendente do Grupo Artefato, que está aqui hoje em Curitiba, prestigiando esse coquetel de lançamento, de apresentação das novas vitrines da Artefato Curitiba. Em fevereiro já teve um primeiro coquetel do ano de novas vitrines, agora pela segunda vez no ano Artefato lança suas novas vitrines, apresentando quatro novos espaços assinados aqui pela Cris Daros, pela Mariana Paula Souza, pela Carla Kise também e pela Jaqueline Zene. Bom, Pedro, e agora nós estamos aqui num outro espaço, esse não é assinado por nenhum arquiteto, é assinado pela própria Artefato, que é o que vocês chamam de preview, que tem aqui já algumas novidades ainda não lançadas pela Artefato. Né? Isso mesmo. Bessa, obrigado mais uma vez, você está presente. Esse espaço ele é o preview 2017-2018, né, dos móveis que nós lançamos para essa nova coleção. Então é um pequeno espaço, aproximadamente 150 metros quadrados, onde a gente coloca uma pitadinha do que vem aí em agosto, novidades em agosto para o público de Curitiba. O que chama atenção aqui nesse preview, né? Tem vários tipos de mobiliário aqui, tem mesa, tem cadeiras, tem poltronas, mas são esses dois sofás aqui, um completamente
diferente do outro. Isso, é uma coleção nova, nós apostamos muito em novas formas, um pouco mais orgânicas. Tem uns sofás que podem ser utilizados tanto internamente como externamente. E é uma coleção bem interessante, então a gente trouxe o que tem de diferente para cá, para Curitiba. Ô Pedro, e nas vitrinas a Tefato também está apresentando, né, as suas últimas linhas de mobiliário, né? Sim, algumas das vitrines tem um lançamento da linha Beat do ano passado, que nós já trouxemos para cá, e alguns já tem umas coisas da linha 2016-2017. O mobiliário da Tefato, né, quando ele é lançado, ele tem uma durabilidade aí de coleção, digamos assim, bastante longa, né? Tem, Bessa. Nós temos móveis de 12, 14, 18 anos em linha, que são móveis que são campeões de venda, são sempre móveis tradicionais que perpetuam na nossa marca. Agora, o próximo evento, então, que teremos em agosto, com a inauguração da mostra. Isso, agosto, com a mostra, com o tema do ano. Nós estamos fazendo os temas voltados para decor mais fashion. Então, sempre é voltado para moda esse ano. Então, todos os profissionais vão homenagear um fashion designer de moda, de joias, de sapato. Ou seja, os nossos espaços estarão sempre com a presença de alguém do mundo da moda. Agora, Pedro, a Tefato Curitiba, ela fez esse ano, ou está fazendo, 15 anos, né? Sim, completou 15 anos, né, de estadia aqui em Curitiba. Eu acho que vem mais 15, mais 15, mais 15, mais 15. Apesar de tudo que a gente está vendo aí hoje no país, né? Não, a gente trabalha muito, Bessa. Nosso negócio é gerar emprego, é fazer com que a roda ande. Então, a gente tem muito interesse em manter a nossa loja, abrir novas lojas. Ontem eu estava fora de São Paulo buscando novos negócios para fazer novas aberturas. Então, nosso foco esse ano é abrir mais 4 lojas. Já temos a loja de Manaus, que abriremos, a loja de Cuiabá, e tem mais 2 lojas que nós estamos finalizando para poder lançar no mercado. Isso é muito bom a gente ouvir. E quem teve hoje presente aqui foi o governador Beto Richa, que inclusive veio prestigiar o seu amigo Fabrício de Macedo, não é? Que é um dos homenageados aqui. E que inclusive é um cliente até fácil. Sim, ele é um grande político, grande cliente, grande amigo. Pedro, parabéns aí a vocês, a toda a equipe aqui da Tefato, a Ingrid, né, a todo o staff aqui, que eu sei que não é pequeno. Não, muito obrigado pela parceria, por estar sempre presente com a gente, Bessa. A simplicidade é o último grau da sofisticação. Nada é mais sofisticado do que a felicidade e a qualidade de vida. Pensando assim, a Yoshi criou Maison Legend, único em tudo. Esse alto padrão reúne todos os seus desejos em 272 metros quadrados no melhor do Ecovil. Espaçoso, contemporâneo e com áreas de lazer incríveis, esse alto padrão é a sofisticação em morar. Venha conhecer o decorado. A Yoshi Engenharia, referência de qualidade. Gente, eu também quero. Nas noites da Lela Estratoria é tradição as porções fartas, a grande variedade das delícias da cozinha italiana, ambiente aconchegante e um atendimento personalizado. Já no almoço você pode degustar os diversos pratos executivos e todos os dias o estacionamento é gratuito. Lela Estratoria, há 35 anos uma empresa de família, onde nossa maior especialidade é fazer você feliz. Aguardamos sua visita. Rua Gonçalves Dias, 51 Batel. Reservas 3242-9320. É Vero, é Lela. Thank you.
Jet Set faz um rápido intervalo e volta em seguida com o coquetel de lançamento do Festival Brasil Sabor no Museu Oscar Niemeyer. Não deixa de conferir, a gente volta em instantes. Jet Set. Oferecimento Bourbon Hotéis e Resorts. O jeito brasileiro de hospedar. Renault Stepway. A altura da sua aventura. Venha se divertir e saborear a boa e original cozinha napolitana. Lelis Trattoria. Investir no futuro é viver. Ademilar, consórcio de investimento imobiliário. O investimento da sua vida. Enxovais Douro, requinte, qualidade e beleza, tocando e envolvendo sua família na intimidade do seu lar. Ayoshi Engenharia, referência de qualidade. Três cidades do Paraná, Curitiba, Londrina e Maringá, fazem parte da 12ª edição do Festival Brasil Sabor, o festival de gastronomia promovido pela Associação Brasileira de Bares e Restaurantes Abrazel em todo o país e que vai até 4 de junho. O evento foi aberto na última terça-feira, dia 16, no Museu Oscar Niemeyer, com a participação dos restaurantes convidados na capital. Confiram. Peruana é uma das mais saborosas e mais famosas do mundo. E também está presente aqui no Festival Brasil Sabor. Estou aqui com o Fernando Matsushita, que é um... Ele mesmo vai se definir como raça. A auge da culinária peruana se deve à função das etnias. Por exemplo, a minha é nipo, greco, afro, latino, andino, descendente. Nipo, afro, greco. Nipo, greco. Eu sou Pedro Fernando Cleonares, que é grego, Matsushita, que é japonês, nascido no Peru, e também tenho de sangue, o sangue africana. Tem também meu bisavô e muitas sangues. Assim. Então tem muito ingrediente nessa panela. Muito tempero, assim, muito tempero cozinhando-se aqui. E a comida peruana é assim, milenar, né, vamos dizer. Então vem de todas essas fusões, de todas essas etnias e tudo. Agora, hoje aqui no lançamento do festival, você está servindo o ceviche, que é uma das comidas mais típicas do Peru, né? Isso, o ceviche é o prato bandeira do Peru. É um prato frio, cítrico, à base de peixe, 5 ingredientes básicos. Ele tem uma tradição de até o que se conhece, 4.200 anos de tradição, 2.200 antes de Cristo, foi criado na cultura litorânea norte do Peru. Né? E ele se come desde os pré-incas, antes dos incas. E é legitimamente peruano. E é o carro-chefe lá do peruano? Isso, meu restaurante do peruano tem como carro-chefe o autêntico e genuíno ceviche peruano. Sem nenhum tipo de mistura, tal qual a raiz é assim. E, Fernando, eu acho que o do peruano é o único restaurante de comida de culinária peruana de Curitiba, não é? Sim, em Curitiba é o primeiro... Bom, teve outro anteriormente, mas já não funciona mais. E nós somos os únicos aqui em Curitiba, né, de culinária típica, assim, ancestral, peruana mesmo. Onde o chef, nesse caso eu, sou o que cozinha. Né? E você está em Curitiba há quanto tempo? Eu estou, acabo de fazer há 2 dias atrás, 10 anos. 10? Isso. Em Curitiba? Em Curitiba, no Brasil. Eu já vim diretamente, eu morei no Japão 16 anos. E vim diretamente, minha esposa brasileira me trouxe para cá há 10 anos. Bacana. E você está aqui na Marechal Humberto de Alencar, Castelo Branco. Isso. Acabamos de mudar. Nós estivemos em um mercado da cidade, em Tarumã, durante 7 anos.
né? E acabamos de mudar, o 2 de janeiro abrimos nossas portas, né, para todo o público curitibano, já mais aberto, numa casa mais aconchegante. Não são 760 metros, um jardim fabuloso, né? Recém acondicionando aos poucos a casa, mas com o carinho de sempre para todo mundo. Fica a Marechal Humberto de Alencar Castelo Branco, aquela avenida do Alto da 15, né? Isso, é aquela que segue a prolongação da Avenida Nossa Senhora da Luz, né? E está na esquina da Avenida São José, do Hospital Cajuru, e a Marechal Humberto de Alencar e Castelo Branco. Aí bem na esquina mesmo. E qual é a bebida ideal para se acompanhar um bom ceviche? Temos duas bebidas típicas. O Pisco Sour, que seria uma bebida alcoólica. Vamos ver, é um destilado de suco de uva, típico do Peru, né? Esse é o pisco, seria a bebida alcoólica, ela vai com toda a comida peruana. E a bebida não alcoólica para toda a família é a chicha, é feita com milho roxo ou milho preto peruano, uma variedade muito interessante. Nós temos ali também. Sim. E fora o ceviche, o que mais você serve lá no Do Peruano? Servimos um prato quente. Nossos dois carros-chefes seria o ceviche, que seria o prato frio, e o prato quente, que seria o lomo saltado. Lomo saltado é um mignon, são cubos de mignon flambados com pisco, né, e legumes. Ele vem com batatas rústicas. É um prato fabuloso. Sim. Estamos servindo pratos à base de camarão e muito fruto do mar, muito peixe. Sobre tudo isso, o Peru não é um país consumidor, assim, eminentemente consumidor de carne bovina, mas sim de frutos do mar e peixe. Legal. Olha, já fiquei com água na boca para conhecer o Do Peruano. Muito obrigado, Renato. Parabéns a você aí, parabéns a todos os chefes aqui, aos proprietários de restaurantes que estão participando do Festival Brasil Sabor. Muito obrigado, é uma grande oportunidade que a Brasil, através de Brasil Sabor, nos dá para nos fazer conhecer, divulgar nossa culinária, uma culinária especial, regional, respeitando tudo o que é slow, reaproveitamento e todas essas coisas, sempre incentivado. Muito obrigado a todos e sobretudo a você. Prazer te conhecer. De igual maneira, muito obrigado. Estão se formando aqui diante dos buffets aqui do Festival Brasil Sabor, que todo mundo quer experimentar os pratos que estão sendo servidos nesta noite de abertura do festival aqui no Museu Oscar Niemeyer. Eu estou aqui com a Bernadette Minucci, que é da Happy Burger. Ela e seu marido Luiz Fernando estão ali servindo as pessoas, né? Esse buffet aqui ao lado, muita gente aqui disputando. Aqui vocês estão servindo o risoto de pinhão, né, Bernadette? Isso, é risoto de pinhão com calabresa. E, bom, a especialidade de vocês é hambúrguer. Exatamente, é hambúrguer, mas para o festival a gente resolveu fazer um risoto para variar um pouquinho. E está saindo bastante? Sim, bastante. Agora, muitos buffets aqui estão oferecendo pratos à base de pinhão, né? Eu acho que por causa da época, entrando o inverno, todo mundo se inspirou no pinhão. Agora, mas esse risoto de pinhão com calabresa, vocês servem lá também? Nós vamos servir a partir do dia 18, agora que começa o festival, porque esse prato é especialmente para o festival. Foi criado especialmente para o festival. Exatamente, criado especialmente para o festival. Agora, parece que vocês estão abrindo uma nova casa, né? Sim, a gente está no mesmo endereço, a gente está abrindo um outro restaurante, que vai ser só buffet. Então, o Happy Burger vai continuar com os lanches, e o à la carte, e eu vou ter só o buffet de comida natural e comida mais light. Comida mais saudável, digamos assim. Saudável, exatamente. Mas vai funcionar no mesmo endereço? Exatamente, no mesmo endereço. O Happy Burger já tem quantos anos? A gente está lá há 25 anos. 25. Onde fica? Fica na Marechal Humberto de Alencar Castelo Branco, 251. Bem na frente do Extra, do supermercado Extra. Aqui no Alto da 15? No Alto da 15. Legal, olha, parabéns então aí. Vocês estão já em todas as edições, né, do Brasil Sabor? Exatamente, sim. E é interessante participar do festival? O público aumenta, as casas, as pessoas procuram? Eu acho que movimenta bastante o setor quando tem o Brasil Sabor. Eu acho assim que o festival ajuda bastante a ser lembrado, a ser visto. Parabéns então mais uma vez a vocês aqui, a você, ao Luiz Fernando e a todos os
donos de restaurantes que estão participando dessa 12ª edição do Brasil Sabor. Obrigada, obrigada. Aqui com mais uma chefe de cozinha, a Vânia Krekniski, que é do restaurante Limoeiro, que na verdade você não chama de restaurante, né? Você chama de casa de comida. Casa de comida, sim. Qual é a diferença? Porque nós não temos uma comida específica, nós fazemos qualquer comida. Então, vai desde da minha origem, que é ucraniana, então eu faço varenique, eu participo de festivais, festivais de hambúrguer, eu participei do festival de pizza, então ela abrange tudo. Né? Então, assim, já não é específico de uma especialidade. Tá. E hoje você está servindo o quê? Hoje nós servimos arroz birubiru com fricassê de carne. Que é um dos pratos do festival. Um dos pratos do festival do Brasil Sabor, né? Que será em dobro, né? Você compra um e leva outro. E por que o nome Limoeiro? O Limoeiro, porque nós queríamos um nome fácil, de fácil entendimento, e porque nós temos um limoeiro na frente da nossa casa, do restaurante, né? E onde fica o Limoeiro? Fica na rua Marechal Humberto de Alencar Castelo Branco, 669. Olha, eu não sei se é coincidência ou o que que é, mas todos os que eu entrevistei até agora estão lá na Marechal Humberto de Alencar Castelo Branco. meus vizinhos, três vizinhos. O do peruano aqui, que é seu vizinho aqui também. Hoje aqui no bem lançamento. Do mesmo também. E o Happy Burger. Isso, né? Nossos vizinhos. Todos lá, na mesma rua. Isso. Mas isso é bacana. Agora, você já participa, né? Várias edições do Festival Brasil Sabor. Essa é a quinta edição. Essa é a quinta edição, sim. E o festival, para vocês, ele movimenta a casa? Um festival sempre movimenta, né? Sempre traz novos clientes com... Que participam aqui do coquetel e que depois vão até o restaurante, né? Olha, a panela ali já está vazia, né? Porque a travessa ali... Acabou de acabar. Foi um sucesso. Quais são os pratos-chefes ou o prato-chefe lá do Limoeiro? Nós temos cordeiro, um cordeiro com purê, a libanesa, que é com crisps de cebola. Tortelli de zucca, que foi um dos... De zucca, que é abóbora, que foi um vencedor aqui do Brasil Sabor de alguns anos atrás. Temos salmão também, que sai muito, porque Curitiba gosta de salmão e mignon, né? Temos um mignon com risoto de maçã, com molho de figo turco. Também sai muito. Só coisa boa, hein? Bastante. E todas as massas nós fazemos, todas as sobremesas nós fazemos, e nós também sempre trabalhamos com a gastronomia responsável. A gente sempre trabalha com os produtores locais e tentamos também trabalhar com os orgânicos, né? Parabéns mais uma vez, prazer te conhecer, e parabéns aqui à Brasil. Muito obrigada, obrigada mesmo. E até, bom, eu gostaria de fazer um convite também, né? Que vão até o Limoeiro para provar o nosso menu, né? Que é o birubiru com fricassê de carne. E outros, né? Porque são 80 pratos no cardápio. É. Do Festival Brasil Sabor, está acontecendo uma coisa muito bacana, muito legal. A participação do projeto Gastromotiva, que é um projeto criado por um curitibano, o David Hertz. Davi, né? Isso. Eu falo David, mas é Davi Hertz. Que é aqui de Curitiba, mas hoje mora em São Paulo, mora em Rio de Janeiro, Nova York, isso, né? Mas ele criou esse projeto Gastromotiva, cujo nome já diz tudo, né? Motivar as pessoas pela gastronomia. E eu estou aqui com a Ana Paula Bardal, que é coordenadora do Gastromotiva, professora da Universidade Positivo, que é a universidade onde o projeto acontece, e com a Dárata Priscila, que é uma ex-aluna do projeto. E toda a equipe Gastromotiva, hoje a primeira turma formada já pelo projeto,
está participando aqui. E vocês estavam servindo o prato aqui, né, Ana Paula? Uma delícia, por sinal. Nós estamos aqui com nhoque de pinhão, com molho de linguiça Blumenau. Quem desenvolveu a receita foi a Dara Priscila. E aí a gente trouxe os alunos para poder ajudar na distribuição. E os alunos também vieram para ajudar os outros restaurantes na distribuição dos pratos. Normalmente esses eventos são muito cheios, né? Então a gente veio para colaborar como mão de obra. A Dara até então já é uma chefe hoje. Estou estudando para ser uma chefe. Você entrou no Gastromotiva e agora está cursando gastronomia lá na Positivo. Isso, me formei na primeira turma da Gastromotiva em dezembro e agora eu sou caloura da Universidade Positivo no curso de gastronomia. Mas quem se forma no Gastromotiva já sai chefe de cozinha? Não. Quem... Não é esse o objetivo? Não. Nosso objetivo é formar auxiliares de cozinha. Então, os alunos, o nosso curso ele tem a duração de 3 meses e meio, e daí nesse tempo nem daria tempo, né? Então, a gente oferece uma capacitação em auxiliar de cozinha, para ele começar a sua carreira dentro de uma cozinha. Entendi. Ele começa por baixo, né? Começa lavando louça, separando mise en place, ajudando a picar. E se ele se desenvolver bem, muitos vão para o fogão, que é o caso da Priscila. A Priscila trabalha para alguns eventos, cozinhando efetivamente, né, na boca do fogão. Mas isso eu acho que depende muito da pessoa. Então, se a pessoa se dedicar, ela consegue sair um bom cozinheiro. Agora, esse projeto criado pelo Davi é um projeto social, né? Isso. Para reunir pessoas aí que... Enfim, para dar uma profissão, para ensinar uma profissão. Ela pode não chegar a ser chefe, mas pelo menos ela pode trabalhar num restaurante. Exatamente. O nosso objetivo é inserir no mercado de trabalho, através da alimentação. Então, nós oferecemos uma capacitação que ela é técnica, mas ela também é comportamental. E nós temos uma rede de restaurantes que nos apoiam e depois ajudam a empregar esses alunos. Priscila, e como é que surgiu esse seu interesse pelo Gastromotiva? Como é que você descobriu o projeto? Então, eu descobri o projeto através da mídia, né? Através do lema de reaproveitar alimentos que iam ser desperdiçados, que iam para descarte, fazendo comida no refeitório para pessoas de rua, no caso, para mendigos, pessoas em vulnerabilidade que não teriam condições de comer num restaurante. Esse foi o meu primeiro contato com a Gastromotiva, né? Então eu gostei da ação, no caso, gostei da iniciativa e aí me inscrevi para a turma, que foi a primeira turma aqui em Curitiba, tive a honra de ser selecionada, me formei e mais que isso, descobri que a minha paixão é cozinhar, me descobri na cozinha. Foi nesse curso de auxiliar de cozinha que eu me descobri. E você hoje já está trabalhando em algum restaurante? Estou trabalhando com eventos, né, e fazendo a faculdade. No seu caso, você pretende ser uma chefe de cozinha? Pretendo, muito em breve. Sabe, daqui um tempo você está lá no Masterchef. Quem sabe? Quem sabe, né? Tudo é possível. E foi você que desenvolveu aqui essa receita do... Nhoque de pinhão, que eu comi e estava muito bom, viu? Que bom, gostou? Foi ela que desenvolveu a receita e também o molho, né? O molho de linguiça Blumenau. Uma coisa bem típica aqui do Paraná e que a gente pretende levar para o Festival de Cataratas em Foz do Iguaçu. Agora, o Gastromotiva, as turmas, o curso funciona lá na Universidade Positivo. Exatamente. Aqui em Curitiba, a parceira é a Universidade Positivo. Os cursos acontecem lá, são gratuitos. E nós temos uma turma agora que vai encerrar no dia 6 de junho e a próxima turma começa no dia 6 de agosto. Parabéns, prazer aqui em conhecê-las e parabéns aqui pelo nhoque de pinhão. Obrigada. Tava muito bom. Obrigada. Leva jeito. Eu não sou o Eric Jacquin, mas você leva jeito. Obrigada. Fico feliz. A gente fica muito feliz. Muito obrigada. Para ver a relação dos restaurantes participantes do Festival Brasil Sabor, basta acessar o site do festival www.brasilsabor.com.br ou a página do evento no Facebook. Bom apetite!
A simplicidade é o último grau da sofisticação. Nada é mais sofisticado do que a felicidade e a qualidade de vida. Pensando assim, a Yoshi criou Maison Legend, único em tudo. Esse alto padrão reúne todos os seus desejos em 272 metros quadrados no melhor do Ecovil. Espaçoso, contemporâneo e com áreas de lazer incríveis. Esse alto padrão é a sofisticação em morar. Venha conhecer o decorado. A Yoshi Engenharia, referência de qualidade. Gente, eu também quero. Nas noites da Lela Estratoria, é tradição as porções fartas, a grande variedade das delícias da cozinha italiana, ambiente aconchegante e um atendimento personalizado. Já no almoço, você pode degustar os diversos pratos executivos e todos os dias o estacionamento é gratuito. Lela Estratoria, há 35 anos, uma empresa de família, onde nossa maior especialidade é fazer você feliz. Aguardamos sua visita. Rua Gonçalves Dias, 51 Batel. Reservas 3242-9320. É Vero, é Lela. Investir no futuro é viver. Ademilar, consórcio de investimento imobiliário, o investimento da sua vida. O investimento mais atrativo que existe não é o ouro, não é o dólar, não são as bolsas de valores, mas é viver. A vida rende dividendos diários e quanto mais vida você vive, mais rico você fica. Invista na sua vida com a rentabilidade e a segurança da Ademilar Consórcio de Investimento Imobiliário. Com a Ademilar você pode comprar, construir, reformar e investir na aposentadoria imobiliária. Acesse agora mesmo ademilar.com.br e faça uma simulação. Ademilar, consórcio de investimento imobiliário. O investimento da sua vida. Investir no futuro é viver. Ademilar, consórcio de investimento imobiliário. O investimento da sua vida. E o Jet 7 de hoje fica por aqui. A gente volta no próximo sábado com outros eventos de destaque para vocês. Obrigado mais uma vez pela sua companhia, uma boa noite, um ótimo domingo a todos, uma excelente semana e até sábado que vem, se Deus quiser. Jet 7, oferecimento Bourbon Hotéis e Resorts, o jeito brasileiro de hospedar. Renault Stepway, a altura da sua aventura. Venha se divertir e saborear a boa e original cozinha napolitana. Lelis Trattoria. Investir no futuro é viver. Ademilar, consórcio de investimento imobiliário. O investimento da sua vida. Enxovais Douro, requinte, qualidade e beleza, tocando e envolvendo sua família na intimidade do seu lar. A Yoshi Engenharia, referência de qualidade.